Bora pra análise sem spoilers do filme Os Caras Malvados. E esse é o novo filme da Universal Pictures que estreia dia 17 de março nos cinemas. Inclusive, a gente queria agradecer aqui o convite pra gente assistir esse filme antes do lançamento nos cinemas e preparar esse vídeo pra vocês aqui no canal. E olha só, o convite, ele foi também pro nosso Bulldog. Pra quem não sabe, a gente tem um Bulldog em inglês e ele foi junto com a gente, que era uma sessão pet friendly ali. E no final do vídeo aqui, vocês vão ver alguns registros de como é que foi essa experiência dele com a gente no cinema. E antes de começar esse vídeo, já se inscreve no canal e clica no sininho pra não perder nenhum dos nossos vídeos. Se inscreva também nas nossas redes sociais, a gente tem Instagram, Bulldog Nerd, Discord, Bulldog Nerd, tudo aqui tá na descrição do vídeo. E lembrando que vocês podem também ser membros do canal e ter acesso a benefícios exclusivos, selo de membros, emojis exclusivos, um sorteio por mês, então fiquem ligados, só clicar aqui em seja membro. E esse filme aqui conta a história de 5 caras malvados que fazem parte de um grupo ali. Tem o lobo, tem o tubarão, o cobra, o piranha e a tarântula. Cada um deles tem uma habilidade ali diferente, um especializado em furtos, o outro em arrombamentos, em hackeamento de sistemas, e eles acabaram se tornando os bandidos mais conhecidos do mundo por fazerem ali roubos que deram muito certo. Só que durante o último assalto, deu tudo errado, e aí eles foram presos, e eles têm que convencer todo mundo que a partir de agora eles são os caras bonzinhos. Ó, eu acho que a primeira coisa que a gente tem que destacar aqui é que o roteiro, ele é bem criativo, bem humorado, é um roteiro envolvente, em vários momentos a gente tá assistindo o filme e a gente se pega ali sorrindo, dando risada. É um roteiro realmente gostoso, algumas piadas que realmente dão muito certo. Olha, eu sou difícil de pegar um filme assim que eu dou risada e eu me diverti aqui assistindo esse filme. Esse filme é que ele tem um humor bem inocente, mas ele é bem engraçado. E aqueles malvados bonzinhos, malandros bonzinhos, eles são assim, ah, porque eu faço isso, eu faço aquilo, eu sou muito malandro, eu sou malvadão, mas o coração é bom, então a gente dá muita risada com isso. E o texto ajuda também eles a serem muito divertidos e muito carismáticos, né? Então a gente o tempo inteiro tá se divertindo com o filme. As problemáticas ali do filme são mais infantis, mas ele consegue premiar tanto os adultos que estão no cinema quanto as crianças. Então a gente recomenda demais, assim, pra aquelas famílias que querem ir juntos pro cinema, assistir com as crianças, levar pra passear, assim, pra assistir um filme bem legal. É, o clássico filme daquele programa de família, né? Tanto as crianças vão se divertir, como também tem piadas ali de versão pros adultos também. E o filme também tem uma pegada de ação que lembra, às vezes, o Missão Impossível, 007. Ele é bem legal. E o filme, ele é baseado nos livros Scholastic, né, do Errol Bleb, e ele é dirigido pelo Pierre Perifel, que fez também ali trabalhos ali na franquia Kung Fu Panda, e esse é o primeiro trabalho dele em longa-metragem como diretor. E a animação, a qualidade da animação tá excelente, assim, a gente vê os personagens bem expressivos, os olhos são muito expressivos, e todo o traçado tá tudo muito bonito. E a gente assistiu esse filme dublado, a qualidade, assim, tá excelente, a gente gostou muito mesmo, assim. É, foi muito divertido o evento ali que a gente foi, que foi uma pré-estreia pet friendly, então o nosso Bulldog inglês, ele foi junto, vocês estão vendo aí ele passeando pelo shopping, se divertiu, tinha petisco pra cachorro nessa sessão, vários outros cachorros, tinha café da manhã pros adultos, foi um evento muito divertido, então foi muito massa acompanhar esse filme com o nosso Bulldog do lado, né? E a organização tava assim, impecável, toda a parte de higiene e limpeza, mesmo com um monte de pets por lá, tava assim, excepcional. É um filme muito divertido, a gente realmente recomenda, um bom programa pra família. Em alguns momentos, é óbvio, ele tem uma pegada mais infantil, um texto mais inocente, mas eu acho que boa parte da galera vai se divertir bastante. Então a nossa nota pro filme Os Caras Malvados é 4. Lembrando que as nossas notas vão de 1 a 5 e seguem os nossos critérios de avaliação. Então, se tu concorda, não concorda, comenta aqui embaixo, dá um like e te inscreve no canal pra ficar por dentro dos próximos vídeos. E até a próxima!